que é, rapaz? E aí, meu camarada? Eu estou aqui na rua Ilha de São Domingos, mas no GPS ela aparece como Rua Vicente Turco. E aqui eu tenho a Viela Vicente Turco. Aqui nós temos literalmente tudo, só não temos CEP e nem placa de rua, mas o resto temos. Dois locais aonde você vê o verso e o reverso. Ali travessa Keila. Vamos dar uma volta nesse pequeno quarteirão, aqui na rua do Cantor, travessa Viela, e você vai ver o fato, o retrato e o registro. Projeto Rua Rua. O ataque do Vampiro. Eu gosto da chamada. Aqui você vê que é uma viela de cimento. A rua tem iluminação. Ah, e ali embaixo sai um escadão. Até que aqui é um local bem organizado. Então. E agora vem o escadão. E aqui um caminho, provavelmente feito pelo cidadão. E vamos ali na interligação com a Pedro Amaral. Aqui o escadão. Aqui, a viela do curvo, você vê que no meio do caminho, o escadão fica sem caminhamento, ele continua aqui, mas a travessia é feita para o outro lado, através da morada do povo. Thank you.
é isso. Como você viu, vemos um escadão aqui na Travessa Keila, que é uma rua sem iluminação, problema de uso de drogas no escadão, sem calçada, sem a placa da rua. Na sequência, a rua, a Viela Rio Turvo, a Viela do Turvo, e na outra, Morada do Sol. Enquanto as outras duas têm tudo, essa aqui não tem nada. Mas a verdade é uma só. As três estão com problema. Projeto Rua Rua. O ataque do vampiro. Cidadão, isso aqui vai virar ofício. Isso aqui vai virar encaminhamento. Vamos levar para a prefeitura. Vamos levar para a subprefeitura. E se em 90 dias nada foi feito, Ministério Público. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.